due to a verbal tap out from an arm bar, the winner, Fabricio Vaicavallo Verdú. Fabricio Verdú, I know some mixed emotions here as you submit your idol, Minotauro Nogueira. Congratulations, your overall assessment of a very difficult fight. Estou aqui com o vencedor, Fabricio Verdú, que eu sei que você conseguiu fazer a finalização com um grande ídolo seu. Eu gostaria que você falasse pra gente como é que foi essa vitória. Primeiro, eu queria agradecer a todos aqui em Fortaleza, que eu fui muito bem recebido aqui. Obrigado, galera, de verdade. É uma honra de lutar com o Minotauro. É a segunda vez que nós lutamos já. O Minotauro é um ídolo nacional. Eu tô muito feliz porque o cara é foda mesmo, velho. It's a great honor for me to be here. First of all, I'd like to thank the crowd from Fortaleza. He is in fact an idol for all Brazilians. It's my second fight with him and it was a tough fight. Well, you are certainly creeping into legendary status yourself. We're going to take a look at the end of the fight if you would talk us through that submission. Vamos olhar o telão, você puder falar pra gente como é que foi a finalização. Eu consegui pegar as costas dele. Ele me deu as costas, consegui engatar uma chave de braço e pude fazer a finalização e fiquei muito feliz. I was able to get onto his back and get the armbar, and then I was able to make him submit, and that made me very happy. You continue to be in great current form. A lot of people are going to be barking for you to get a shot at the UFC heavyweight title. Your thoughts on what is next for Fabricio Verdú? Muita gente ficou muito feliz com a sua luta e acha que você de repente teria uma oportunidade para ir pro cinturão. O que você acha sobre isso? É o que eu mais quero na minha vida, eu tô treinando todos os dias para isso, eu só quero que o UFC me dê uma oportunidade para mostrar que eu posso ser o melhor do mundo. That's exactly what I want. I'm training very hard for that. I just want UFC to give me a chance to show I'm the best in the world. You've certainly earned it. Congratulations on a tremendous performance. One more time, Fortaleza, vai cavalo, Fabricio Verdú. Queria agradecer ao Brasil inteiro, especialmente Fortaleza, Porto Alegre, tô chegando, e quisiera agradecer a todos os latinos que me ajudam quando estou em Focus Deportes. Gracias. I would like to thank everyone. Thank you, Fortaleza, Porto Alegre, I'm coming. Fabricio Verdú.